Sou rapidão, as aulas já começam semana que vem, pô. Graças a Deus, faltam 7 dias, 7 dias! Uhul! Eu tava feliz que ia voltar, mas agora eu tô assustado com minha mãe aqui. Tomando café 11 horas da manhã. Aproveita, faltam 7 dias. Dormindo à tarde. Aproveita enquanto pode, filhão. Alô? Você tem 7 dias. Aproveita, filho. Qual o problema dessa família? Pois é. Esse é futuro. Tuas aulas voltam quando, hein? Rapaz, o homem tá estressado.